Olá pessoal, tudo bem? Eu venho aqui fazer um vídeo bem rápido para vocês para mostrar como é que eu estou fazendo a massa agora usando só dois ingredientes, certo? Três, né? Vai a água também, mas enfim, eu estou usando cimento, um potinho desse aqui, né? E areia, peneirado, tanto cimento quanto areia, certo? Aí aqui eu separei, ó, 200 ml de água, mas também eu não sei se eu vou usar todo, então vamos logo mexer aqui, ó, misturando logo o cimento e a areia peneirada, certo? E agora vamos adicionar a água. Enquanto isso, vocês vão mexendo com a colherzinha até chegar o momento de ir com a mão, para você fazendo sentir a textura da massa que a gente queira usar, certo? Então eu vou usar aqui a mão agora. Aqui ela ainda tá farofada, não dá para modelar nada ainda aqui. Já mexendo, tem que sovar bem a massa, certo? É uma massa muito boa de trabalhar, as peças ficam boas também, certo? E é ela que eu estou usando. Aí como tem muitas perguntas aí nos vídeos de como é a massa, as pessoas perguntando, aí eu resolvi fazer esse passo a passo aqui para vocês entenderem como é a massa, certo? Então aqui, ó, já desgrudou do fundo da vasilha. Aí aqui vocês modela, faz alguma coisa com ela, alguma peça que vocês estão aí pensando em fazer, certo pessoal? Então a massa que eu estou usando é essa aqui, só areia, cimento e água, e dá muito certo, certo? Então se vocês gostaram, deixe seu joinha aí, compartilha o vídeo, comenta, se inscreve também, certo? E um forte beijo, até o próximo vídeo.